Chegou setembro e Saints Awake no mês que a gente mais hype e cria expectativas se vai ter eventos que vão bombar ou não durante o mês. Então, pegando a vibe do ano passado e também do que já foi postado aqui no canal referente às atualizações semanais do mês de agosto, que é onde comemora o aniversário do servidor chinês, o que poderá ser importado do servidor chinês para o global. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Saints Awake. Vamos conferir então e criar muitas expectativas, que esse vídeo é para criar também expectativas do que pode dar uma mitada ou não. Normalmente o servidor global ele é mais generoso do que o servidor chinês em questão de quantidade de eventos, então pode parecer muito mais coisa. Talvez poderia aparecer algum evento inédito? Talvez. Mas também tem muita reciclagem de eventos que parece é gacha de flores, né? É expedição do santuário. Tem esses eventos que parecem recorrentemente aí pra gente, que eu dei uma esquipada e não vou falar aqui nesse vídeo, né? Mas para os eventos inéditos mesmo. Referente a skins, vamos ter também aí novidades em skins. Então, antes que eu apresente aqui as imagens, né, dos eventos, gostaria de apresentar as skins que prometem aí para esse mês. Então, temos a Marin, tá? Ela chegou de forma free to play naqueles eventos de login, que é o mesmo evento que deu o Aiori Divino. Porém, o Aiori Divino não apareceu pra gente. Eu não sei se eles vão dar o Aiori Divino pra gente, se ele vai ser pago. E aí, a Marin vem de forma gratuita. Vamos ter que esperar para ver o que eles planejam fazer com o Aiori Divino, ou se eles vão skipar a Marin para esse mês. Tem expectativa que devemos receber 4 skins. Uma delas é o Aiori Divino, a outra é o Faraó, que veio no evento de restituição de gasto de cupons. Então, quem gastou muitos cupons vai ter uma restituição conforme ele gastou no game, e uma das recompensas é o Faraó de skin. Talvez poderá ser dessa vibe que ele vai chegar, talvez não. Eles podem mudar também e colocar o Faraó na medalha do lutador, né? Que aí é o que veio o Afrodite Divino. Veio na medalha do lutador, e a medalha do lutador veio dobrada. Deve chegar também a medalha do lutador dobrada aqui no servidor global, como é do histórico, né, dos aniversários aqui em Saints Awakening. Um personagem incrível recebendo aí também uma medalha que vale aí muito a pena investir. Já é um dos investimentos pay to win favoritados aí por muitos jogadores pay to win, e aí vai ter a oportunidade de receber a melhor medalha do lutador do ano, e ainda com uma skin OP demais. Já pensou vir uma Aiori ou uma Marin? Ou até mesmo a Mid Golfinho? Lembrando que a Mid Golfinho é a medalha do lutador do mês seguinte, né? Que é esse agora, que poderia chegar aí do, como é que fala? Em outubro pra gente, tá? Uma skin bonitinha, bonitinha, né? A da Mid Golfinho. É aquela waifu, né? Que a galera tenta monetizar aí para os jogadores. Quantos que é a base dela aqui? A base dela é 10. Então, nada demais. Teve a Sasha também, né? Só que não deve chegar a Sasha. Sasha deve ser a skin flip lá de outubro. E a gente cria expectativa que a Sasha deva aparecer também no banner em outubro também. Já vislumbrando mês que vem, né, galera? É, a skin flip do mês também deve chegar com a Alone, com essa skin muito bonita. Eu achei ela muito estilosa. Ela na gameplay também é fantástica. O cabelo dele ficou muito legal nessa skin. Ela é de base 15. Deixa eu ver aqui da Sasha. É de base 15 também. Do Afrodite é de base 10. E do Faraó é de base 15. Tá certo? Essas aí são as bases dessas skins aí, respectivamente setembro e outubro. Então, já falei como que deve chegar os eventos de tais skins. E agora vamos para os prints que eu tirei dos eventos que devem chegar do servidor chinês para o global, tá certo? Talvez, como eu disse para vocês, nem todas as novidades devem chegar. Primeiro, não é nem um evento, mas sim um mangá da Saori, né? E vai estar, já tá spoilado que será o Albafka também, o primeiro Lost Canvas. Então é mais recompensas, é mais livros, principalmente para galera aí que não tem ainda os seus 50 livros para o Alone, para quem pretende investir no Alone, que eu, se fosse para dar uma opinião, indicaria que sim, né? Ainda mais que a sequência é o Aqueronte, né? Então, o negócio não tá bonito. Teremos também esse evento aqui da Batalha dos Deuses. Esse evento, você vai selecionar uma facção,
Alone ou Sasha, e aí vai ter uma série de missões para você fazer e fazer a pontuação. As recompensas são muito OP, né? Um livro azul, 2.000 flores, eu acho que a figurinha de chat, eu não tenho certeza do que é isso. Esse evento durou 5 dias ou uma semana, não me recordo. No servidor chinês, a Sasha venceu, tá certo? Então já tá dando um spoiler aí, talvez possa vencer aí também no servidor global. E quem vencer ganha a recompensa completa, e quem perder, se eu não me engano, ganha metade das recompensas, né? 15 fragmentos de brasil, 1.000 flores. Eu achei legal esse evento, né? Dá uma coisa de disputa, de expectativa que eu posso perder aí algumas recompensas também. E mesmo assim, mesmo quem perder, ainda é muito, muitas premiações, né? E não dá pra saber também se as recompensas dos eventos vão ser iguais, tá? Normalmente são diferentes, então pode ser pior, pode ser melhor, mas também pode ser igual. O próximo daqui é do login, tá certo? Lembrando que esses eventos que estão aparecendo são de 3 semanas. A última semana não teve nenhum evento inédito, foi evento de Aqueronte, então Aqueronte é outubro, por isso que eu não vou mostrar o da última semana. Então esse evento é um evento bem legal, foi na estreia do Alone, e aqui a gente ganhou um upskill do Alone, economizando 2 livros, e ganharemos também uma cena, que eu não loguei todos os dias, então a minha conta do servidor chinês, RIP, a ceninha nova aí, que você já deve ter visto algum outro criador de conteúdo abrindo a conta do servidor chinês, o Card, o Dan, por exemplo, eles têm lá no servidor chinês essa cena aqui na tela deles, né? Aí eu só vou ter mesmo no global. Teremos a skin flip do Alone, como já citei para vocês, então essa aí é a página do evento, tá certo? Teremos o boss Alone, tá? Ele pode vir na primeira ou na segunda semana, poderia aparecer na primeira semana também. Lembrando que o Alone ele vai durar 3 semanas, ele deve chegar nos duelos sagrados e 2 semanas de banner. Então são 3 semanas de evento, que foi o que aconteceu no servidor chinês também, ok? Embora já tô verifiquei que alguns spoilers aí que talvez na primeira semana, né, semana que vem, não deva começar esses eventos, e assim, tendo eventos de 2 semanas, poderá ter isso tudo? É muita coisa para 2 semanas. Mas vamos lá, vamos seguir aqui. Mas poderá estender também para a quarta semana também aqui no global, tá certo? Temos esse evento que nem é a ver com a Alone, mas o evento Pay to Win, onde você poderia, se eu entendi, pegar um baú selecionável de um SSX. Mas ele é Pay to Win, tá? Esses diamantes dourados são os cupons do servidor chinês. Próximo evento é um evento de banner. O banner que, obviamente, é um banner repetido. Mas é um banner muito legal e muito AP, que pode encerrar o mês de setembro. Que o primeiro banner será o Abafka, de acordo com os spoilers, né? Depois teremos 2 semanas de Alone, e para fechar poderemos ter esse banner que é o S não registrado, que é aquele famoso banner onde você dá tiro até pegar o seu primeiro S, e esse S vai ser inédito na sua conta desde que ele esteja na pool. E caso você tenha todos os personagens da pool, você ganha 1 livro azul gratuito e pode skipar o banner, e assim economizando gemas naquela semana. Muito bom isso daqui, e tô muito hypado, espero que venha, né? Parece mais esse banner no chinês do que no global, inclusive. Mas pode parecer também o banner do... Você seleciona o personagem que você deseja. Ao invés de ser o S não registrado, vai aparecer várias opções lá, e aí você dá tiro e ele vai ter o dobro de nada para você invocar. E é isso. Né? Mas pelo menos você vai coletar fragmento daquele personagem. Mas esse daqui eu curto mais, né? Porque economiza livro e tal, ganha livro para quem tem a pool já fechada aí também. Esse aqui é o evento de cupons, né, de restituição de cupons, onde tá dando aqui o faraó, tá certo? Aqui eu não sei se vai ser a mesma quantidade, eu não sei se tem diferença, porque até mesmo a moeda é diferente do servidor chinês também, mas essa é a página do evento do faraó, e ele é 100% pay to win, e muito pay to win, né, porque você tem que gastar algumas fortunas aí para ter, pegar aqui ele, né, na restituição, tá certo? O próximo evento é aquele evento maravilhoso de 10 tiros de graça. Então a gente vai ganhar 70 gemas, né? Distribuída em 7 dias. Então não é do banner da semana, que provavelmente vai vir com o Alone, veio com o Alone também. Você vai dar 10 tiros da pool e poderá pegar algum S da pool, além de 70 food também, né? Para você upar personagem. Então é um evento muito bem-vindo aí também. Teve também a troca, que essa troca limitada, especial, já apareceu também em
anos anteriores, que você gasta 3 mil poeiras e poderá pegar um baú selecionável. Então, é como se fosse aqueles baús do 26 dias de login, você poderá trocar por 3 mil poeiras. Tem vários baús aqui que você poderá selecionar. Aqui vocês podem ver que é apenas um baú que você poderá, e cada baú acho que tinha 4 a 6 personagens. E aí você pega e para tentar fechar aquele personagem, tá faltando normalmente a última peça, que é o que eu recomendo para vocês. Todo baú selecionável você só abre quando falta uma peça. Se você tem dois baús selecionáveis do mesmo personagem, só abre quando tiver faltando duas peças. Nunca abre esse baú antes de você fechar todas as demais peças, né? Porque a gente sabe que quanto mais peças a gente acha, mais difícil fica achar as demais. O próximo aqui é a Fonte do Desejo. Eu não sei se é esse o nome, mas é um evento também bem da hora. Você dá aí acho que 3, 5 tentativas por dia. É 5 a 7 dias que dura esse evento. E tem uma probabilidade, será, de 1, 3% para pegar aí algum personagem S inteiro. Eu acho que tem até um livro azul aqui. Eu quase todo ano, sei lá, se eu já participei desse evento 3 vezes, eu acho que 2 vezes, uma vez por ano, eu consegui pegar um S inteiro, né? Foi bem da hora, é como se você estivesse dando tiro aqui e aí vem um S. Só que a drop rate é menor e a gente tem a quantidade menor também. Mas é um evento que dá umas recompensas interessantes, lá, 100 flores, um baú, né? Um fragmento de cavaleiro S, incrível, um fragmento de cavaleiro. Gente, eles tinham que mudar isso, né? Tinha que você selecionar o fragmento do cavaleiro S. Esse aleatório é muito tosco. Mas o evento aí bem legal também. O melee de aniversário, né? Que eu tenho expectativa que os últimos dias do Alone, né? Os 4 últimos dias do Alone, vai ser os 2 primeiros dias ou a primeira semana do melee de aniversário. Que é um melee de... Tem aqui no canal, tá? Isso aqui é a capa do vídeo, inclusive. Que a gente vai enfrentar um boss bolo. Então é bem simplesão. É só derrotar o boss e você vai gastar todos os seus tickets, tá certo? O próximo aqui é o evento que ganhamos a Marin grátis e é o mesmo evento que a gente ganhou o Aiora grátis. Ou poderá vir um Aiora ou poderá vir a Marin. Eu acho que poderá vir esse evento com o Aiora, porque até mesmo a Marin é uma personagem recente, né? Ela chegou aí tem poucas semanas. O Aiora, nossa, o Aiora tem meses, deve ser lá 3 meses que chegou no servidor chinês. Achei até que tinha esquecido do Aiora. A Aiora veio antes do Kagarro, só pra vocês terem ideia. Kagarro já tá no global com sua skin e o Aiora não chegou. É, esse daqui também é um evento muito hypado, né? Que talvez é um evento que salvou, né? Toda vez que vem esse evento, salva. Às vezes ele vem com uma semana, já vem com 2 semanas. E a última vez veio com 1 mês de duração. Muito AP. Então a semana poderia ser ruim, mas só por ter esse evento... É ótimo. Como que funciona esse evento, né? Ah, aquele famoso evento do gastar vigor. Você gasta vigor e vai trocando lá os itens. E eu consegui fechar esse evento, mostrei, vou deixar nos cards também esse videozinho aí para quem quiser ver esse evento, que com certeza, se aparecer de novo, é o melhor evento. E já tá sendo sondado aí que possa repetir esse evento e vamos ver quando que ele vai chegar pra gente também. Espero que seja aí um mês também, né? Porque, né, os outros aniversários não foram grandes coisas assim, mas pelo menos esse evento dá bastante recompensa. Teve também a adição de um novo disco e, obviamente, o evento também do pavilhão, que é o evento de música, que dá muitas recompensas durante a semana. Toda vez que chegou aqui no servidor global, as recompensas foram bem generosas, bem acima da média. E se aparecer, né, o evento da capinha do fundo de tela, né, do Alone, Sasha e o tema, né, vamos ter mais um disco aí também. E, obviamente, é um evento temporário, né? Quem não logar vai perder esse bônus de pavilhão aí também. Tivemos o evento da Fantasia, que é aquele evento que você vai lá na Pandora, na Cidadela, ela vai te dar alguma dica de algum personagem que você tem que usar, você acertando a dica, você vai ganhar a recompensa correspondente. Todo dia, 5 dias, se não me engano, você vai ganhar essas recompensas. É legal para quem gosta aí de pegar uma pista, uma charadinha. É legal esse tipo de evento, é bem fora da curva de só você ir lá lutar, raidar e fazer missões diárias. O próximo evento aqui também, esse é um evento que apareceu antes do Alone, que deveria aparecer cronologicamente semana que vem, que eu acho que não tá.
que é de login de 7 dias na preparação do Alone. Então era quando o Alone estivesse nos duelos sagrados, tá certo? Então, a gente vai ganhar uma moldura nova aqui. Alguns baúzinhos é só compartilhar. Você chega, compartilha, ganha essas recompensas aqui. O destaque é a moldura e os baús do... Aqui todas as recompensas são interessantes. 200 flores, baú do tesouro melee, né? Esse aqui só um é paia, só dois é paia também. Mas enfim, ganha 6 baús do PVP melee, tá certo? O próximo aqui é talvez eles possam inserir uma novidade no... como fala? No Inspecção do Santuário, né? Eles acrescentaram lá o Gestalt, a Yuzuriha, meio nada a ver, né? Então, a Inspecção do Santuário do Global tem muito mais opções, embora o do chinês é mais barato para pegar as recompensas. Então, você consegue lá pegar fragmento de livro azul mais barato. Vamos ver se eles vão dar uma modificada na Inspecção do Santuário para o mês de aniversário, que é um evento que já é mensal. Eu não iria colocar ele aqui se não houvesse esse banner com essa informação de novidade. Então poderá chegar alguma novidade na Inspecção do Santuário, ou talvez não chegue a nada, né? Eu não estou com muitas expectativas, mas se aparecer, será muito bem-vindo. O evento do Seleção e seu S são 7 opções que eles deram lá no servidor chinês. Não quer dizer que vai ser a mesma coisa no global também, né? Porque até mesmo algumas opções... Nem estão na pool, Camus Divino tá na pool aqui no global? Eu acho que não, não tenho certeza. Mas todas as opções que apareceram lá no servidor chinês são da pool. É porque lá a pool deles é diferente. O Canon Gêmeos não está na pool, o Chum do Mundo dos Mortos não está na pool, o Comandante Pandora. Lá eles usam a regrinha do Areia Chique, nunca estarão na pool. Eles têm esses personagens lá também. Poderá aparecer esses personagens, como poderá aparecer outros personagens também. Mas um evento bem legal. Para contas novas, para desbloquear personagens novos, é legal. E quem está querendo investir em algum personagem precisando de algum upskill, você vai selecionar, vai ter algumas missões. Você completando as missões em 5, 6 dias mais ou menos, você já consegue pegar aquele personagem ou o upskill que você selecionou. A skin do Afrodite, como você tem para vocês, vai vir aí na medalha do lutador, tá certo? E para fechar, temos a Artemis CR. Né? A Artemis CR, ela vai chegar aí nos próximos dias e vamos ter um evento do Lune também para pegar ela e assim saindo a exclamação de Athena, e acredito que não teremos aí a rotação da skin. E é isso, vamos ter um lançamento, os eventos do CR da Artemis, a restituição e por aí vai, tá certo? Então esses foram todos os prints, né, que eu tirei referente ao servidor chinês. Eu vou deixar os 3 vídeos indicados nos cards, como também o vídeo do PvE Melee, o do bolinho, e também o vídeo do espaço dimensional, que é o do farm do Vigor. Caso vocês nunca tenham visto, né, tem menos de um ano aí de game, talvez vocês não tenham visto. E é isso, galera. O hype é como? Não sei. Não sei porque eu não sei se vai aparecer isso tudo em poucos dias, mas eu gostaria que aparecesse, obviamente. É muita coisa, né? Como vocês puderam ver. Vamos ver se a GT do Global vai rechear aí o nosso joguinho com esse tanto de evento. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Comenta aí qual que é o evento que você tá mais curtindo e qual que você acha mais flop aí desses todos que eu citei. E a gente se vê no próximo vídeo. Não esqueça do like, se inscrever e fui!